Sorry, all lines are busy at the moment. Please hang up and try your call again later. We can't get anyone on the hull. War has been drawn to the shores of the United States. Troops already stretched to the growing point. Voltando pra favela agora, mano. And they're killing 1,000 Americans for every dead civilian in Moscow. Looks like we're all out of friends. I know a guy. Let's find a payphone. If they still exist. Nikolai. Is that the only guy Makarov hates worse than Americans is locked up in a gulag. That's all we've got. If this con's the bait to catch that psychopath, let's hang him from a tree. Volta na favela agora, então, um pouco mais avançados. Uma umpas! Nikolai, we're at the top of the favela, surrounded by militia. Bring the chopper to the market. Do you copy? Over. Okay, my friend. I am on the way. Everyone get ready. Lock and load. Let's do this! Let's do this! Vai encontrar o Nikolai então, né? O cara que tava no Modern Warfare 1. Agora tem que avançar com cuidado aqui, você sabe como é que funciona, mano. O bagulho é hard. O bagulho é hardcore, meu irmão. Isso é que dá gringo invadindo a favela. Falcon Laser, rapaz. Me dá essa FAL aqui, mano. Essa FAL aqui saiu direto da polícia do Brasil, né? Vocês estão ligados. Au. Eu acho que até hoje é uma das armas da polícia brasileira, né? Do exército, no caso. Bora sair daí, rapaz. Vambora. Pauzinha Topster, mano. Olha lá, ó. Olha que visão. Só na cabecinha. Para de lançar essa granada aí, mano. E essa arminha aí serve pra eu? Caralho, os caras estão por tudo, hein, mano. Tá, isso aqui, ó. Isso aqui tem alguns props do mapa da favela, ó. Do multiplayer. Vocês estão reconhecendo, né? Sai daí de trás, meu amiguinho. Lá. Isso, fica do lado de um barril mesmo, cara. Vai dar muito certo, meu. Barateiro! Mini mercado barateiro! Drugs! Tem que dar uma olhadinha nessas relíquias, né, mano? Tem uma MP5K aqui. A munição da FAL já tá acabando. Kimo! Esse cara tá com cara de quem vai morrer, hein? Já saí invadindo o bagulho, mano. Vamos por cima, ó. Uou, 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 uou. Janelinha aí, mano. Calma, calma. Calma. Uou! Caralho, o cara com uma espaz, mano. Camperando de espaz é sacanagem. Eu vou roubar essa espaz, velho. Não, não é espaz. Nossa, shotgun do cano cerrado, velho. Roots pra caralho, hein.
suspeitei que o cara é muito estranho ele tá com mais pasta, tá ligado? Shot do canhão cerrado é mais roots. Ah, não. Filha da puta, mano. Eita, caralho. Vai pro outro lado agora. Uou. Olha só que dano daqui. Meu Deus do céu. Ah, eu esqueci que é... Tu usa o outro gatilho, o outro botão do mouse pra atirar. Vamos então, fogo contra fogo. Aí, ó. Cadê os caras, mano? Nossa, mãe do céu! Ah, não. Flash é sacanagem. Modelo 1877. Ai, cara, eu vou ter que pegar essa aqui também, mano. Essa aqui é clássica, mano. Essa aqui é... Essa arma era muito forte no início do multiplayer. Ela era muito forte. Ela era... Pra vocês terem uma noção, ela era bem mais forte que a Spaz. Eles tiveram que nerfar ela de tão forte que ela era. Tudo cego, aproveita. Dá uma olhadinha aqui, ó, na paisagem. Olha lá, olha que bonito. Pera aí. Agora não tô podendo. Mano, tem uma conquista no MW2 que é... Tu tem que matar um monte de galinha em pouco tempo, né? É um bagulho assim. Se tu matar, sei lá, umas 15 galinhas em 5 segundos, tu ganha uma conquista. É mó engraçado, mano. É engraçado e meio trágico, né? Vamos dizer. Agora eu vou trocar essa shotgun aqui, mano. Nem usei ela na verdade, mano. AK-47. Com granadeira. Não acertei? Só na granadeira. Bora. Pera aí, lançar aqui, ó, flashzão da massa. Bora. Tá salvo. Começa a reparar no cenário aqui, ó. Ó, esses caras com shotgun. Meu Jesus Cristinho. Viver bem, essa é a maior vingança. Boa frase, hein. Filha da puta. Bora trocar pela Mini Uzi. Opa. Tá confuso aqui, mano. Vamos por aqui de novo, acho que é melhor. Só no prefire. Filha da puta! Mais uma. Nossa, péssima. Pronto, rapaz. Essas shotguns são perigosas, mano. Que isso, velho. Agora, essa mira aqui, ela, né? Podiam ter me dado um Red Hot Sight, mano. A Kog é complicado, cara. A Kog é meio ruizinho, mano. Cheio dos caras de shotgun aqui, mano. Caralho. Eu quero pegar uma também, irmão. Vou pegar a model de novo. Eu tô trocando... Mano, tô trocando o tempo inteiro de arma, velho. Valeu pelo teste, Gustavo. Stop. That may not be fast enough. I see more militia closing in on the market.
place. Let's go! Olha o Pave Low, mano. Baita helicóptero, cara. Coco gelado. Olha que bela missão, rapaz. Isso é ação COD, cara. Isso é ação de modo campanha do COD. Ixi, rapaz. Foi pego. Rose! Rose! Wake up! Olha os caras chegando. Agora é só correria, só correria. Eita, carai. Ó a adrenalina, mano. Corrida infinita. Vai, porra! Uou! Ele deslizou, cara! Ele escorregou, mano! Eu tava indo pra esquerda, velho! Ai, meu Deus. Jump on it. Nossa. Nikolai, we got him. Get us out of here. Where to, my friend? Let's get us in a sub. Sensacional, sensacional. Ação clássica do MW2.